Herância religiosa é o tema que será abordado por Maria Lúcia Santana Neves, Mameto Muricido Terreiro São Jorge Filho da Gomeia, Relações institucionais entre as comunidades tradicionais de terreiros de candomblé e quilombolas da Associação São Jorge Filho da Gomeia e Bancoma. Então, senhoras e senhores, com vocês, Maria Lúcia Santana Neves por favor. Sou, hoje, a momento de inquício do terreiro São Jorge Filho da Gomeia, né, localizado aqui na Rua Queira Deus, em Portão Lauro de Freitas. Né. Fui convidada para falar aqui, nesse momento, que é muito importante né, tudo isso, as nossas falas em todos os lugares, em todos os momentos, e principalmente com o tema... Né, polêmico, um tema atual, um tema constante, um tema vivido né, na, nossa, na nossa vida, no nosso cotidiano, talvez de todos os baianos, não por conta de estar inserido no contexto, mas principalmente por viver nessa terra e entender né, que, que nós todos fazemos parte de um, um, um Estado né, muito diverso, onde há várias manifestações. É, religiosas culturais e aonde tudo isso precisa ser no momento ou no mundo entendido preservado né o terreiro São Jorge ele fica localizado em portão e nós trabalhamos no sentido de conscientização né das pessoas do ser humano o Candomblé é uma religião talvez a única religião estritamente brasileira né porque ela nasce aqui e em lugar em outro lugar do mundo não existe. Né, candomblé ou ao menos a forma com que nós cultuamos a natureza né é só o Candomblé que consegue fazer isso é só natureza viva e uma das naturezas que nós o povo de religião de matriz africana e do Candomblé cultuamos é também a natureza humana nós tratamos do globo, nós tratamos da natureza, nós tratamos da água, nós respeitamos, nós comemoramos, festejamos e, of e fazemos oferenda para a natureza em si, para o ar, para a água, para a terra, mas também para essa natureza humana, para nós mesmos, para o corpo físico, para o corpo espiritual, aonde nós convivemos e vivemos. Estamos passando por momentos é, super delicados, um momento no mundo, um momento na vida, né, nessa questão de intolerância. onde todos nós estamos reunidos. Eu, nos reunindo é, força para lutar e para pedir pela por essa por essa união e por essa compreensão da diversidade do povo brasileiro da diversidade do povo baiano da diversidade mundial é, falar nesse momento né nessa instituição aonde essa instituição já procurou uma certa feita o terreiro no sentido de fazermos parcerias né que é uma forma da gente trazer os nossos jovens verdadeiramente aqui para poder lutar e para poder conseguir estar nos espaços. Os negros tiveram muito pouco tempo, né, de poder ir para a escola, de poder frequentar a faculdade. Nós chegamos hoje em 2018, onde essas dificuldades ainda são vividas, ainda são Polêmicas, ainda temos que ter uma lei de cota, precisamos de uma série de situações para que o negro verdadeiramente tenha o direito de estar nos espaços que é do ser humano, que é para todos. Né? Mas é muito difícil e a gente vive verdadeiramente nessa, nessa luta. Nesse entendimento de que precisamos verdadeiramente nos unir, precisamos verdadeiramente ter compreensão, precisamos verdadeiramente, ao invés de ter uma concepção prévia e ruim do que nós somos, que vá verdadeiramente conhecer, vai estudar, vai entrar nos ambientes e ver que não existe nada de extraordinário em se cultuar a natureza, em se oferecer presente para o mar e oferecer presente para as águas, é uma forma da gente trazer equilíbrio, de pedir que não nos falte água, a gente sabe que a maioria dos rios que nos rodeia estão poluídos porque a maioria das pessoas não compreende que um dia talvez possa nos faltar água, possa nos faltar ar. E o candomblé é uma das poucas religiões que trabalha verdadeiramente na concepção de cuidar dessa energia e dessa natureza viva. Né? Em todos os momentos nós cultuamos o tempo, esse tempo como divindade, aonde nós cultuamos esse tempo em uma árvore, aonde a raiz é o passado. O tronco é o presente e a copa é a nossa ligação com o futuro e com as divindades. Nós nos consideramos também que somos essa, essa árvore do tempo, que nossos pés precisam estar assentes na terra, ligados à nossa ancestralidade, que o nosso corpo é que, que passa pelo, pelo processo do presente, do dia a dia, e é a nossa cabeça que nos liga ao futuro. Então, essa conexão e essa relação com o tempo. É que faz nesse momento a gente ver que estamos num tempo de rever tudo isso, de fazer essa ligação, de fazer essa, essa terra né, é, ter essa ligação com o futuro e respeitarmos uns aos outros, não só na questão de tolerância, mas sim de respeito verdadeiramente. Que a palavra tolerância é uma palavra, às vezes, muito pesada e muito forte para se dizer, porque tolerar o outro é uma coisa muito complicada, mas sim uma questão de respeito. O Terreiro São Jorge ele funciona no sentido de enfrentamento de todas essas situações, de todas essas polêmicas. Por isso hoje nós também, eu sou mameto de metodinhaquista do Terreiro, mas também sou presidente de um movimento que é o Bloco afro Bancoma. Eu costumo dizer que o bloco tem nome de bloco, mas não é um bloco. É uma forma de inserir a comunidade, né, no contexto, de dar visibilidade à comunidade de Lauro de Freitas, à comunidade de Portão. Onde nós temos 50 meninas na aula de dança, temos aula de percussão, de capoeira, de confecção de instrumento, onde elas têm aprendido a costurar e a se sentir bela, entendeu? Porque a partir do momento, a gente trabalha também muita a questão da autoestima, e a partir do momento que elas se vestem, que ela aprende a dançar, muitas meninas hoje já são mães de família, já têm filho mas não perderam a esperança, apesar de não, não terem cursado um curso de dança. De faculdade, mas dançam, tem isso no corpo, tem isso na aula, tem com que as pessoas verdadeiramente tenham autoestima e se sintam inseridas como seres humanos e como pessoas que verdadeiramente merecem ser valorizado. E prestar atenção também que nos bairros, né, os bairros situação que nós estamos passando, a nível de, de perdermos nossos... Áfrico, também há muita coisa boa que Há muitos jovens que querem verdadeiramente ultrapassar, verdadeiramente ser inseridos no contexto né, de estudar e viver decentemente. Então, o terreiro, né, fundado por mãe. Eu sou da descendência religiosa de seu João da Gomé, que era Mãe Mirinha de Portão. Esse ano o terreiro faz 70 anos. Em Lauro de Freitas que nós estamos em Portão, certo? Essência do terreiro, né, dentro dessa contextualidade é justamente Hoje eu estou como mãe de santo do terreiro, amanhã quando eu não estivesse, era outra pessoa, mas a linha, o pensamento, o sentimento, o resgate, a identidade, a afirmação do povo de raiz, de matriz africana. E é isso que o Terreiro São Jorge faz. Obrigado. Mameto Camurici é um cargo, é isso? Dentro do Terreiro? Não. Mameto Camurici é justamente o nome. Que as energias que os enquícios e os orixás encontraram para nos identificar. Porque nós, quando chegamos aqui, os negros, nossos ancestrais, foram tirados o seu nome de origem. E a única forma que a gente tem de se referenciar à nossa identidade é com esse nome que o Inquice e o Orixá nos dá. Mameto Camurici é o meu nome dentro do, do terreiro. meu cargo é Mameto, que, que significa a mesma coisa que Ialorixá. Eu sou a mãe de santo do terreiro São Jorge, filho da Gomé. E Camurici é aquela que ajuda e dá de comer ao povo. Maravilha. Você falou uma coisa bonita aqui, assim, a importância também né, do, do, do candomblé. Conscientizando a gente da preservação da importância da natureza. Né? Mãe Stella tem um livro, Meu Tempo é Agora, onde ela diz que se acabar a folha, acaba o candomblé. Né? Mostrando para a gente que a natureza está né, aí para nos servir. E se a gente não cuidar, se a gente destruir, a gente está se autodestruindo. Né? Então, é um ensinamento muito bonito também da religião do candomblé, que eu sou admirador. A gente vem sofrendo é, intolerância nas redes, nas escolas municipais de Lauro de Freitas. Eu também sou momento, amo momento, e eu falo isso com bastante segurança. E é uma preocupação que a gente vem sofrendo durante esses anos aqui no município e vem crescendo cada dia mais. Eu ouço falar que nas escolas os nossos filhos iniciados, que nos primeiros dias, ele tem um processo de, das, das, a, no seu modo de vestir, e isso tem que ser respeitado dentro das escolas. E a gente vem sofrendo essa intolerância junto com os professores, coordenadores, diretores, enfim, com a escola no modo geral. E isso acaba passando para os próprios alunos, né? Que também são ignorantes, não têm ideia do que eles atingem os nossos filhos com o comportamento deles. E o que mais deixa dolorido é que o próprio gestor da escola faz com que isso fique mais forte. O que é que ocorre? Eu sei que aqui é um instituto, né? Que pensa na junção de unir, de agregar. E o candomblé faz muito bem isso. O que é que eu, que eu quero perguntar para a mamita? O que é que a senhora vem pensando com o passar desses anos, com esses sofrimentos que os nossos jovens cada dia mais vêm passando, em pensarmos juntos, nosso povo de candomblé, em criar uma escola das comunidades de terreiro? Eu queria fazer essa pergunta para a senhora, em específico, para ver se a gente já vem pensando alguma coisa, ou comunidade de terreiro de portão, como é o terreiro São Jorge Filho da Gomeia, que é uma referência, já vem pensando algo tipo isso. Eu não quero descentralizar, não é essa a ideia, mas a gente precisa pensar em como tratar os nossos jovens em como preparar ele de verdade para a sociedade. Nós fazemos isso muito bem, vou deixar isso bem claro. A comunidade Terreiro sabe educar a nossa comunidade. O problema é está do portão para fora, como eles nos recebem. Eu acho que é essa a pergunta. Eu não sei se eu formularizei bem, mas a ideia é essa. Muito obrigada. Bem, eu vou tentar falar. Nós enfrentamos tudo isso. Como eu disse, inserindo os jovens né, nessa contextualidade, nos cursos que nós oferecemos de graça. Né, todos os nossos cursos são oferecidos de graça dentro da instituição. Criar uma escola. Eu acho que é muito importante, né, assim como tem igreja, escolas evangélicas, né, adventistas, essa coisa toda, a gente criar também uma escola onde a, a religião e a cultura afro. Seja verdadeiramente tema e matéria. Né? Mas, é, é, acho que é uma coisa a ser pensada, acho que é, isso é muito importante muito válido, mas é assim: a gente não, com isso, a gente não consegue abranger tudo e todos. Nós temos que, nesse momento, é uma coisa que a gente precisa pensar para o nosso futuro, mas o que a gente precisa verdadeiramente fazer hoje é estarmos. Em lugares, em locais, em instituição, como esse que nós estamos aqui hoje. Para trabalharmos os jovens que já estão aí, nesse momento, precisando disso, agora. Abrir essas portas agora. E começar a pôr na cabeça desses jovens isso. Talvez não sejamos nós a criarmos essa escola. E talvez eles, pela necessidade, pelo conhecimento, por tudo aquilo que a gente vai passar para eles. Enfrentar essas questões na escola de intolerância. Isso a gente vive todo dia. O que, é que a gente faz é não desistir, é conscientizar verdadeiramente todos os nossos jovens, certo? Me, meus filhos já passaram por isso em, em escola e a gente tem lutado. Não é uma luta, né? Às vezes em glória, mas que a gente, né? Pela pela tez. Da, né, da, da, da nossa pele, pela nossa consciência, por tudo que os nossos ancestrais chegaram aqui na condição de, de escravo e nós conseguimos sobreviver até hoje, eu acredito que a gente vai passar também mais por toda essa turbulência, e eu acho que o mais importante de tudo isso é conscientização do nosso povo. Entendeu? Não não mistificar as coisas, ser verdadeiro com nossas crianças, explicar e fazer com que eles tenham orgulho de usar os seus símbolos desde né, de pequeno, com consciência do motivo e por que, que eles verdadeiramente estão usando. É, nós estamos agora comemorando 10 é, anos de instituição da lei. Né, de programação da lei que institui o Dia de Luta contra a Intolerância Religiosa. Né? Vamos ter até um grande evento no domingo, no TCA. Sim. É, e a gente sabe que os terreiros, né, como quilombos de resistência, e como a senhora muito claramente, muito bem falou, trabalham na perspectiva de fortalecimento da autoestima e da compreensão do povo de santo, né, do seu lugar e da sua importância na sociedade. Agora, eu queria saber, a senhora, como integrante desse movimento, se já tem alguma avaliação desses 10 anos de atuação conjunta, integrada entre os terreiros, enquanto movimento. Se esse movimento já provoca algum impacto no sentido de provocar eu também não gosto dessa palavra da tolerância mas do respeito da sociedade para com os povos de santo. É... Nós temos avançado muito, principalmente no sentido de conversação, de chegar até os governantes, né? Porque a gente depende, precisa verdadeiramente, né, que os governantes nos recebam, nos entendam, nos compreenda. Então a gente tem avançado muito nesse sentido, né? Eu estou aqui em Lauro de Freitas e hoje a gestora, né? A prefeita daqui ela é muito sensível a tudo isso. Nós temos conquistado também muitas é, é, políticas, né, políticas públicas que vêm garantir né, que, o, que o terreiro de Canomblé, que as nossas religiões, que os nosso, as, nossas, as nossas manifestações, elas sejam verdadeiramente é, compreendidas e respeitadas ao longo do, do, do tempo sendo que a gente sabe que estamos simplesmente no início no caminho colocando ainda o pé. o caminho é uma coisa completamente diferente de estrada ou de atalho né o, o caminho é uma coisa extensa é uma coisa longa e a gente precisa verdadeiramente passar por ele. Acredito que já avançamos muito nós né? estamos em todos os, os lugares em todos os espaços falando sobre esse respeito, mas ainda precisamos muito, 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 muito da compreensão de todos e verdadeiramente oportunidade de estarmos em espaços e momentos como esse para falar verdadeiramente quem somos e para que estamos nesse país, nesse momento e no mundo. Eu, eu, eu gostaria muito de que tivesse uma escola onde o terreiro Ensinasse os processos educacionais que tem no país. Ou seja, onde o conceito de, de círculo, de conversar em roda, como fazer a educação do Brasil ser mais humilde e, e aprender com esses povos, que estão há tempos dando essas lições para a gente. Então, eu, eu para deixar uma pergunta, vou perguntar assim, como que um terreiro dos 400 de Portão e o filho da Gomeia pensa na possibilidade de uma cidade educadora. Isso a gente não pensa, a gente sonha todo dia e pede para que aconteça, para que seja dessa forma, né? Para que as coisas aconteçam desse jeito, com esse formato, onde verdadeiramente nós temos vários problemas com os nossos jovens em relação justamente a essa forma. De, de, de escola, né? essa forma quadrada, né? porque nós não funcionamos dessa forma. Então, quando os nossos meninos vão para a escola, eles têm muitas, às vezes, dificuldade. Isso que você está falando é um sonho. Espero que vire verdadeiramente realidade. Hoje, o que a gente vê é que nas escolas está se ensinando muito, muito, muito pouco. Eu chego para meus meninos e faço, às vezes, perguntas, alguns até que já estão na universidade, né, na faculdade, pergunto às vezes a eles a diferença entre. Se vem cá você está fazendo uma faculdade ou uma universidade. Você sabe a diferença entre uma coisa e, uma, e outra? E eles, não, é tudo igual, é tudo a mesma coisa. Porque eles entram na universidade, na faculdade, mas não se preocupam em saber verdadeiramente, quando eles receberem o um diploma, de quê? Se é de uma universidade ou se é de uma faculdade. Que são coisas que talvez não façam diferença, mas na hora de procurar um emprego faz muita. Faz muita diferença. Então, essas coisas não são ditas, essas coisas não são explicadas aos jovens. Hoje os jovens na escola leem muito pouco. Às vezes eu digo... Faço perguntas e, gente, pelo amor de Deus, é, é, muitos que são. Mãe, isso não ensina na escola, não. A senhora estudou aonde? Eu digo, meu filho, tem coisas que a gente tem na escola, mas também que a gente tem que buscar. Então, eu acho que a escola hoje ela não estimula, ela não incentiva, ela não, não abre muito o olhar dos alunos né, e do ser humano para a vida, para o mundo, para tudo. E isso que você está falando, eu fico até sem palavras, é realmente. Um sonho, certo? E estou aqui para ajudar nesse sonho, para trabalhar em prol dele, para falar em todos os lugares que isso é necessário, né? e cada dia mais, mais necessário que isso aconteça verdadeiramente e que verdadeiramente a instituição, escola, que a educação verdadeiramente mude para se adequar à diversidade do país a diversidade dos seres humanos que convive e vive aqui vindo ou seja indígena ou seja descendente afro ou seja descendente europeu mas que ela se adapte a todo esse universo a todas essas diferenças que nós temos para que na diferença consigamos ser iguais